Okay. Caída aqui agora. Ó, a roda de trás parece que vai levantar. Ah, mas tudo tem que ter a prática, né? É. No caso aqui de lado tombava, vixe, fácil, né? Mais uma descidinha. E essa última. O mais legal é ver ela patinando. Pelo vídeo não dá pra ter noção do caimento que é aqui. Mas ó, a colheitadeira vai deslizando, cara. Só pra vocês terem uma ideia, ó, a copa das árvores. Nós estamos na altura da copa das árvores aqui, cara. E as árvores não tá, sei lá, 30 metros de nós. Mas olha ali um segredinho. Ele colocou peso no eixo traseiro ali, ó. Ah, eu vi. Se fosse a outra lá, tinha empinado aqui. Tem uns belos pesos atrás ali. Resumido, nada torto, pois é, né? Não, você queria fechar a porta e ficar sossegado aí? Pode ficar aberto. Não, é até de um jeito é melhor pra ver ali.
fazer, plantar pastagem. Veneno tá passado. Vai. Vamos. Pois é. Vai descarregar, só é possível. Ah, não, sim.